Os escândalos de corrupção do governo, eles não param, né? É uma coisa incrível como a pauta volta quase que diariamente. Um outro caso que chamou a atenção nesses últimos dias foi Jair Bolsonaro jogando, isso foi hoje, tá, gente? Isso foi hoje. Jair Bolsonaro jogando Jair Renan, né, o seu filho mais novo, na fogueira. Bom, caso você esteja perdido, nós já abordamos isso aqui nas nossas lives. O Jair Renan está sendo acusado de tráfico de influência, de lavagem de dinheiro. Resumindo, ele agendou uma visitinha de alguns empresários com o governo e viabilizou aí contratos com o governo, ou teria viabilizado, seria melhor falar assim, né? Teria viabilizado contratos e teria recebido, né? Teria recebido um carro de presente. Ele alega que o carro não está no nome dele, bom, isso, né? Quem tá tentando lavar dinheiro é bastante razoável, né? Quem a princípio, né, estaria tentando, né, se é que vocês me entendem, lavar dinheiro, realmente isso é bastante presumível. E aí, diante dessas acusações, Jair Bolsonaro solta essa. Olha, ele vive com a mãe, vejo ele de vez em quando, tipo assim, tem 24 anos, olha, tipo assim, ó, meu velho, né, se o problema é teu, você que lute. Eu não sei do que você tá fazendo, não sei se você tem razão ou não, ele disse literalmente isso. Aí o ponto é o seguinte, ele está desconversando para dizer, olha, se tiver alguma coisa que se investigue, mas na prática, ele vai proteger o filho como já está se movimentando nesse sentido.